Esta noite em Campo Grande eu dei a maior trepada com uma mina cuiabana da bunda avantajada. A trepada foi tão louca que eu acho que desmaiei. No outro dia seguinte só um bilhete encontrei. No bilhete ela dizia que ia me encontrar pra nós dar outra trepada quando eu fosse em Cuiabá. Ou até o fim do mundo por causa. Falando, eu vou quebrar esse moleque na porrada. Me segura aí, Flint. Quem? Enfim, e o meu amigo oculto é poderoso. Muito poderoso. Isso é uma mentira, porque eu já fui. Você nem é poderoso, tu só cria ilusão. De fato. Senhor, talvez seja um dos simbiontes. E não tem ninguém melhor pra carregar o celular da galera do que ele. Ah, o Electro. É o cara da Tim ali, ó. Você consegue carregar uma fusão nuclear? O que é que você quer saber disso, doutor? Curiosidade científica. Escorregou. Caraca, o Homem-Aranha me tirou! Quer dizer... Baiola! Deixa eu ver aqui, o quê? Gay. E o uniforme dos quadrinhos? Eu gostei da cor, fofo. Uniforme. É, pois é. E também do... Eu tenho um pouco de experiência com a agulha, resolvi fazer um pijaminha pra você. Eu sabia, eu pesquisei um pouco sobre você e você não parece ser um cara ruim. Talvez você só esteja precisando de um amigo. Gay. Meu Deus, o Homem-Aranha. Você quer ser o meu amigo? Cuidado aí, Peter. Claro, de boa. Ah, que sonho! Eu sempre quis ser amigo do Homem-Aranha. O único amigo dele. O melhor e único amigo dele. Já vai lá, cara. Não tem como assistir pra nós dois, não. Não vamos alimentar a fanbase, não. Tô... Amigos, o Harry mesmo aqui é meu melhor amigo. Ah, claro. É normal. Inclusive, Harry. Cuidado quando estiver voando aí na chuva. Pra não cair o raio em você. É, tipo, sem querer. Não intencionalmente. Mas, sabe que eu sou muito seu fã. Eu sempre amei o Homem-Aranha. Mas o Homem-Aranha de verdade. O Homem-Aranha que não mente. Que não é falso. E que não te trai. Amigo, eu literalmente tentei te ajudar. Te tratei na moral. Que culpa eu tenho se o Capitão Nascimento resolveu te dar um tiro do nada e você ficou maluco? Te falando, é verdade. Tem gente por aí que é falsa e vai inventar todo tipo de desculpa pra te fazer mal e ainda sair como vítima. Ah, é? Caramba. Aí, ô, rabo de faísca, é melhor que parar com rabo de faísca. Faz isso vestido de Homem-Aranha, acredita? Não acredito, jura? Sim! Imagina um cara vestido de Homem-Aranha sendo completo babaca, mentiroso e malvado. Aí, ó, seu surtado de merda! Treta! Para de inventar mentira aí, hein? Senão vou te quebrar tudo de novo! Cai dentro, Falciane! Eu mente de não! Pegou todo o pó! Energia! Sabia que eu gosto de escurinho, Parker? Belo pau, Parker! Que? Caralho, velho! Liga a luz! Só se sente muito! Está sob controle! Contemple! Mistério! Ah, finalmente tirou alguma coisa. Sabia que era uma lâmpada. Homem lâmpada aí, ó. Isso daqui não, né? É, acabou a câmera dando umas bugadas, que tá acabando a bateria. Então, o que vocês acharam deste ser humano ter aparecido aqui no canal? Ele vai aparecer de novo pra gente fazer o... Na boa, cara. Tá vendo que eu não trago você pra gravar? Fala logo! Você me distrai pra caralho!